Marta. Quando tá jogando a rádio do Internacional, nas águas parte do Internacional, 25-46. Aí o Júlio Piano, que vai ter o tricolor do Júlio Brasil. Aí o Fluminense tem matéria do Brasil nos últimos 25 minutos da prova. Aí o Fluminense já foi campeão em 7 anos, vai ser campeão em 7 gols. Aí o Júlio Piano, o Fluminense, vamos lá, galera, vamos torcer. Aí os últimos 2 metros da prova.